Olá pessoal, curtiram o fim de semana? É, mas agora é focar no trabalho. E aqui no Espaço Nisanta não é muito diferente. Então, bora trabalhar? Decidindo o futuro, o Nisanta realiza a Feira de Profissões. Dica de leitura, no Entre Aspas de hoje, Ricardo Azevedo. A Feira de Profissões esclareceu dúvidas dos alunos sobre carreira profissional. Eles ainda puderam fazer cadastro para vagas no estágio do CIEE, além da inscrição para o vestibular da Unisanta. Já é tradição. A Unisanta realizou a 27ª edição da Feira de Profissões. Uma parceria com a Direção de Ensino de São Vicente trouxe os alunos empolgados para conhecer os cursos. Nós temos essa parceria há mais ou menos uns 10 anos e eu tenho certeza que muitos dos nossos alunos têm aproveitado muito essa oportunidade. Mais de 2 mil pessoas, entre alunos e professores, participaram da feira. Tiveram a oportunidade de conhecer todos os detalhes de cada profissão. Eu estou meio indecisa ainda, mas as faculdades que eu gosto são totalmente diferentes uma das outras, então ainda não sei direito. Mas os estandes que eu mais gostei por enquanto foram moda e os de engenharia. E sem saber qual fazer, aí eu fui escutar a palestra de farmácia e me ajudou. Eu vim já com a ideia da engenharia mecânica. Aí eu vi a palestra, eu consegui me aprofundar mais no assunto. Hoje é um dia especial, um dia de alegria, no qual eles também estão descobrindo seus talentos, que às vezes têm vários interesses. E a Unisanta está aqui para colaborar, colocando toda a sua estrutura, seus laboratórios, seus profissionais, para que eles se realizem. Nós estamos exatamente mostrando o que é feito na instituição e, ao interagir, nós também podemos valorizar e dimensionar aquilo que está sendo desenvolvido. Nós sabemos que hoje a seleção para o mercado profissional é muito disputada, então é preciso que esses jovens, quando tenham acesso a esse nível de ensino, possam estar muito bem preparados, porque isso já é um passo para a sua profissionalização. Meu nome é Silvia Manoela e o filme que eu indico para vocês é O Juiz, com Robert Downey Jr., um advogado de sucesso que, ao reencontrar sua família, tem uma grande surpresa com seu pai. Fica a dica. Make it quick. Hank, don't get on the plane. I need you to come back. I don't care, Glenn. You're on your own. Stop talking and listen to me. I gotta turn off the phone. Hey, just shut up for a second. Shut your mouth and listen for once in your entire life. What is it, Glenn? Sheriff White called Dad down to the police station. They're asking questions about the damage to the car. They think they... I don't want to hear it. Unless he killed somebody, you're on your own. They found the body. You mean, Judge, I can milk her, kill her, cook her, eat her even? That's illegal? True story. Mr. Palmer. Judge Palmer, Deputy Hanson. Sir, did anybody other than you have access to your vehicle? No, sir. You gotta be shitting me. Is this an interview? We've got a witness that puts his car on Route 30 heading towards Shelby Road at the approximate time of the accident. Oh, boy, but that's not enough to put his car at the scene. Any strip mall lawyer is gonna chew that up and spit it out. Stolen vehicle. Need him behind the wheel. Hank, let's go, pal. Go where? Whoa! Both ways, Bobby. Graduation night. The quarry. Your ranchero. I remember everything. You and Kevin Thompson in the backseat naked huffing whippets. Shall I continue? I can elaborate. It's just a rumor. Where were we? He's been on the other side of the bench too long. He forgets. If you don't talk, you walk.
We don't hide behind the law here. There's damage to the front of my car. I went to the convenience store last night, all right? Every word limits his options. Keep going. Imagine a faraway place, Hank, where people value your opinion. Now go there. What about booze? 80% of hit and runs involve liquor. His wife just died. Why wouldn't he take a swig? But you need an admission from him, better yet, a voluntary urine sample. There you go. Fill her up. Bladder full of courtesy coffee and a sensor in the jaw anyway, sort of thing. Just might catch him off guard. We can get everything we need from a hair sample. Sure can. Nice work, Sheriff. You should be proud of yourself. You'll be halfway to manslaughter by lunch. Judge Palmer, we're gonna need to impound your vehicle. Mais de 100 livros publicados no Brasil, Alemanha, Portugal, México, França e Holanda. Formada em comunicação visual e doutora em letras pela USP, já sabe de quem estamos falando? Não? Então fique ligado no Entre Aspas de hoje. Ricardo Azevedo é um dos escritores mais vencedores de um dos prêmios mais importantes da literatura brasileira, o Jabuti. No ano passado, Fragosas Brenhas do Matarel venceu a categoria juvenil, carimbando o 5º título do autor. Além disso, o escritor também ficou com o 2º lugar em teoria e crítica literária, com Abençoado e Danado do Samba, um estudo sobre o discurso popular. Meu pai tinha uma ótima biblioteca, e tanto ele como minha mãe estavam sempre lendo alguma coisa. Esclareço que eles nunca mandavam ler nada, eles simplesmente liam, e essa foi uma grande lição. Com exemplo dentro de casa, textos, citações e editoras sempre fizeram parte do cotidiano de Azevedo. Seu pai dava aulas na USP e também escrevia livros didáticos. Na escola, recebia incentivo dos professores que gostavam e muitas vezes liam as redações dele em outras salas. Creio que um bom livro não tem que trazer ao leitor algo que ele nunca tinha pensado, que jamais esperou e ainda que o faça olhar a vida e o mundo com outros olhos. Se meus livros, mesmo tendo sido publicados faz tempo, continuam vivos, é porque de alguma forma mantém a capacidade de surpreender o leitor. Tomara que seja isso. Sua primeira obra foi escrita aos 17 anos, Um Homem no Sótão. Porém, sua estreia na literatura se deu após 13 anos, em 1980, e com outro livro, O Peixe que Podia Cantar. Entretanto, no mesmo ano, Um Homem no Sótão também foi publicado. Hoje, Azevedo soma mais de 100 livros no mercado. Faço sempre o texto primeiro, os desenhos vêm depois. Quando estou escrevendo, surgem ideias visuais e imagens. Nunca as aproveito, pois são fracas e óbvias. Só depois, quando o texto está pronto e, num certo sentido, estou livre dele, é que consigo trabalhar com as imagens. Dizem que o texto e imagem correspondem a diferentes partes do cérebro. O escritor paulista de 66 anos também é ilustrador, tendo feito a maioria dos desenhos presentes em seus livros. Segundo ele, o desenho muitas vezes completa aquilo que não se pode descrever tão bem. Da mesma forma que algumas cenas são essencialmente literárias e não poderiam e nem deveriam se tornar desenho. De certa forma, quem escreve é uma pessoa insatisfeita, porque sente que os recursos expressivos da vida cotidiana, conversas, explanações e discussões, são insuficientes para algo que ela necessita dizer ou contar. Por outro lado, imagino que todo escritor goste de inventar histórias ou de construir situações e imagens com as palavras. Eu gosto. Azevedo coordena o programa Fura Bolo. O autor já escreveu 8 livros para o projeto, que distribui gratuitamente a escolas de comunidades pobres e crianças sem acesso a livros de ficção e poesia. São mais de 70 mil crianças envolvidas em municípios de todo o Brasil,
sempre visando formar leitores. Pensando bem, ler é como viajar para outro universo sem sair de casa. Caminhando dentro do livro, o leitor vai conhecer personagens e lugares, participar de aventuras, desvendar segredos, ficar encantado, entrar em contato com opiniões diferentes das suas, sentir medo, acreditar em sonhos, chorar, dar gargalhadas, querer fugir e, às vezes, até sentir vontade de dar um beijinho na princesa. Tudo é mentira. Ao mesmo tempo, tudo é verdade. Tanto que após a viagem, que alguns chamam leitura, o leitor, se tiver sorte, pode ficar compreendendo um pouco melhor sua própria vida, as outras pessoas e as coisas do mundo. O programa fica por aqui. Amanhã nos reencontramos à 1 da tarde. Tem Cá Entre Nós e online. Eu fui!